aquela famosa frase one size fits all. Não, one size does not fit all. Porque a gente como RH, essa sensação que ele tem de receio, e muitas vezes, por eu ser RH, eu sempre procurei ser uma RH próxima, né? Eu não nasci diretora, né? Então eu fui, tive outras posições e sempre estive muito próxima das pessoas e sempre gostei muito de ouvir, aconselhar, dar os caminhos e tal, e criar esse espaço. Mas eu também vejo que o RH tem uma visão assim, olha, se eu falar com o RH, ele vai falar com o meu chefe, vai falar para a empresa, eu já vou ficar rotulado, eu não sei como é que vai ser, não guarda segredo, né? E é uma realidade algumas vezes. Então, quando eu falava para ele, mas por que você então não se conecta com uma pessoa do RH até para trocar ideia, para que a pessoa te oriente, te explique como é que se dá esse processo dentro da empresa? Ele tinha esse receio, porque de ficar rotulado. O que me fez pensar de como quebrar essas barreiras e não ter, porque é uma oportunidade de você orientar, de você dizer. Por outro lado, eu tentando lembrar das vezes que eu fui procurada por alguém para saber como é que a pessoa fazia para ser promovida, vinha essa pressão. Falou assim, ué, mas a pessoa não tem nem 6 meses, ela já quer ser promovida, ela não tem nem 1 ano, ela nem fez entregas sólidas. E a gente aprende como RH um conceito, né, que é o tal ciclo de 18 meses. Por que muitas empresas no recrutamento interno têm os 18 meses, que agora virou 12, para você se candidatar a uma próxima posição? Porque, teoricamente, é a curva que você tem de aprendizado para você entregar e você está pronto para outra coisa. Só que isso encaixota as pessoas de uma mesma forma. E você tem pessoas que são muito ágeis e que em pouco tempo elas conseguem entregar, e você tem pessoas que têm esse processo, vamos dizer, mais natural, e você tem pessoas que têm um processo mais longo. Então, a gente tem algumas regras que, no final das contas, a gente aplica, né? Aquela famosa frase, one size fits all. Não, one size does not fit all. E a gente sabe que no mundo do trabalho e no mundo de RH, às vezes a gente tem uma regra, uma política. Então, a minha sensação era essa mesmo, de, nossa, mas espera um pouquinho, ele tem que entregar ainda. Muitos jovens ainda são vistos quando entram na empresa com certo preconceito pelo gestor, talvez um pouco menos pelo RH, e diz assim, mas esse cara entrou e acha que vai ser o presidente amanhã. Tudo bem se ele quiser ser o presidente amanhã, mas que ele fizer essas entregas num curto espaço de tempo, né? Então, me fez repensar que a geração nova pensa diferente, tem uma outra velocidade. E mais, quando essa pessoa está dentro da sua casa, você tem uma outra perspectiva, porque você está vendo o que ela está fazendo, você está vendo como é que ela está batalhando, você está vendo os desafios a que ela está sendo exposta. Então, essa história que ele entrou como estagiário numa área regional, eu falei para ele, foi o maior presente que ele conquistou, porque isso deu para ele uma amplitude de atuação, de habilidade política, de falar com outras pessoas de outras culturas, de consolidar, de organizar pessoas em torno de um... Que a patente ele não tinha, mas ele tinha que trabalhar junto com o gerente dele para conseguir fazer isso. Então, hoje, quando eu lancei o programa de estágio na empresa que eu estou hoje, o meu olhar era o que nós estamos fazendo com esse estagiário, que experiência a gente vai trazer para ele e como que isso vai agregar na carreira dele. Porque economiza para a empresa, você tem uma pessoa mais preparada, você tem um cara mais alinhado com a cultura. Então, no conceito, é tudo bacana. Mas quando você vivencia isso e vê o impacto, e eu vi o impacto que os gestores que ele teve até hoje, ele teve 3 gestores, e eu percebi o estilo de cada um muito diferente. E quando você contrata um cara no estágio, você está dentro da empresa e acha que ele conhece os rituais dentro da empresa. Mas o meu despertar foi quando ele perguntou para mim, com 18 anos, bom, eu estou entrando na empresa, me falaram que eu vou ter um gestor. Me explica, gestor é tipo um pai que vai me acompanhar na empresa? E eu morri de rir, porque eu falei assim, olha, é mais ou menos, porque é um cara que vai te ensinar, mas ele não tem o amor que você tem em casa. Então, não vai ser bem assim, ele não vai te pôr no colo, mas ele realmente deve te orientar, né? Uhum. Então, eu falei, tá vendo? Às vezes o estagiário entra, ele não tem noção desses termos todos que a gente usa, né? E outra coisa que ele me ajudou a pensar é que quando ele fez lá as integrações, programas, treinamentos, às vezes eles eram cansativos, né? Eles eram muito repetitivos, PowerPoint. Então, quando eu fiz a minha conversa esse ano com os estagiários, eu entrei, não adianta também você ficar falando assim, e aí, moçada, e aí, galera? Porque destoa do seu estilo, né? Tem que ser original, tentando falar uma língua que não é a sua. Sim. E quando eu tentava falar com ele, ele falava, mãe,
menos. Não é assim, né? Então, não perde essa naturalidade. E aí eu falei para o pessoal, olha, pessoal, estou aqui, então estou aberto, o que vocês querem falar? Vou dar algumas experiências, mas me interrompam. Quebrar um pouco isso para que você consiga falar com o jovem, mas aí conhecendo o jovem, que é diferente. É uma sensibilidade, é uma sensibilização que eu acho que é sem igual. Quando você tem um jovem e principalmente quando você tem um jovem que pensa diferente de você. Ó, você acabou de assistir um corte no episódio do Quinto Dia Útil. Mãe e filho aqui falando sobre remuneração, mundo dos negócios. Muito doido. Gostei demais. Assista o episódio completo, que acho que você vai gostar também. É isso aí. Ele vai aparecer onde, Emer? Tchau.